Hello, human beings, and we are back with another bilingual class today. We are going to start another unit. Yeah! Okay, we're going to start unit 5. E aí, galerinha, a gente está de volta com another. Já ia falar inglês de novo. Oh my God, this is so confusing. Okay. Oi, galerinha, a gente está de volta com mais uma aula do nosso Bilingual Class. E hoje a gente vai começar a unidade nova. Unit 5. So, as I said, we're going to start Unit 5 today. The title of this unit is The Time Machine. So, it's probably something related to technology. I love technology. Do you love technology? Technology is awesome. Então, galera, a gente vai começar essa unidade aqui. Depois, né, que sempre rola nos vídeos, porque se não rolar, não é vídeo do bilingue. A gente vai falar sobre time machine, the time machine, a máquina do tempo. Então, provavelmente, a lição vai falar um pouquinho sobre tecnologia. Um pouquinho, acho que a lição toda sobre tecnologia, ok? I love technology, eu amo tecnologia, vocês gostam de tecnologia, eu gosto demais. E hoje a gente vai falar sobre a página, da página 50 a 52, tá bom? A Pro trouxe alguns vocabulários e a parte de gramática que a gente vai ver daqui é continuação da unidade 4. Okay, guys, so here we have the title. This vocabulary is about computers and information technology. Então aqui o vocabulário é sobre computadores e tecnologia da informação. Great. We're going to talk a little bit about informatic. We're going to talk a little bit about the technology names related to computers and information. Ok? A gente vai falar um pouquinho sobre vocabulários relacionados a computadores e tecnologia da informação. Então, vamos lá. Pro separou aqui alguns termos. A maioria dos termos a gente usa no Brasil. Então, tem muita coisa aqui que vocês vão saber de cara, porque a gente usa no Brasil, assim, molezinha, tá? So, the first one we have here. This is something that is, the name is not very common, but you use it every day. Search engine. Então, é um nome que não é muito comum, mas você usa todo dia. Search engine. What is a search engine? It's Google. Okay? For example, we have the definition in here. In here. Web search engine or internet search engine is a software system that is designed to carry out web search, internet search. Então, é um software de internet que a gente usa para fazer pesquisa. Google. We have others, but Google is one of the most famous and we use it a lot. Yeah, o Google é um dos mais famosos, mas não é o único, né? A gente usa muito o Google. Good. Bora pro outro. Next one is so easy, because we use it in Portuguese, okay? So this one here is smartphone. We say smartphone in Portuguese. And what is a smartphone? What is the definition for a smartphone? A mobile phone, mobile, that you can carry, that é móvel, that performs many of the functions of a computer. E ele faz várias funções de um computador, typically having a touchscreen interface, normalmente contendo uma tela touchscreen, internet access, acesso à internet, and operating system capable of running downloaded applications. Então, e um sistema operacional que é capaz de desenvolver aplicativos, né? A gente faz o download dos aplicativos e eles, a gente consegue fazer eles funcionarem dentro do celular, né? Então, ele tem um sistema que suporta outros programas trabalhando lá dentro, igual um computador. Ok? Now, let's see the next one. We have social networking site. Social, vocês já batem na hora. Social, vocês já lembram. Instagram, TikTok, Facebook, que vocês não são a geração do Facebook, né? So, a social network service, also social network site, or social media. Social media, vocês sabem. Então, isso é a mesma coisa que social media, tá?
is an online platform which people use to build social networks, usa para construir redes sociais, né? Rede de relacionamento social ou rede de trabalho social, né? Tem, existem outras redes que são só para trabalho, tipo LinkedIn, with other people who share similar personal or career interests, activities, backgrounds, and real-life connections. Então, a gente tenta usar isso para se conectar com as pessoas que têm o mesmo interesse, o mesmo perfil de carreira, interesse de carreira, né? O mesmo perfil pessoal. This is something that it also called like this in Portuguese, but I'm not sure if they pronounce it correctly. So, it's a web browser, okay? A web browser. Web browsers são esses aqui, certo? Que a gente usa para acessar a internet. Short for web browser. A browser is a software application used to locate, retrieve, and display content on the World Wide Web. World Wide Web. Vocês sabem o que, que é isso aqui? Gente, sabe aquele www que vocês digitam na hora de entrar no site, que está caindo em desuso, né? Que antes era www.alguma coisa, e agora você digita às vezes o site direto, tipo facebook.com, não precisa colocar www. Então, esse www que a gente digita de vez em quando é World Wide Web. É isso aqui abreviado, tá? Não saiu do nada. Including web pages, images, videos and other files. Então, é o aplicativo que a gente usa para acessar a internet, para acessar, incluindo web pages, as páginas de internet, imagens, vídeos e outros arquivos que estão na internet. Então, a gente precisa do web browser para acessar. Tipo, se você vai, quer entrar no Google Translate da vida, você vai abrir um web browser. Vai abrir o Google Chrome, ou vai abrir o Opera, ou vai abrir o Firefox. Switch. Now, here we have webcam. Webcam is something that we are using so much. É algo que a gente está usando tanto e é o nome que tem. A gente usa em português com o mesmo nome, webcam. That is a camera for a web. Okay? Então, é uma câmera que a gente usa na web. A webcam is a small digital camera, video camera, directly or indirectly connected to a computer or a computer network. Então, às vezes ele não está no computador, né? A webcam pode estar ligada diretamente no computador. Às vezes ela vem embutida, né? Igual, tipo, o meu notebook, ele vem aquela câmerazinha assim em cima da tela. É a câmera embutida, né? Mas existe a web câmera que você pode comprar e conectar, né? E existe a web câmera que a gente usa, que é conectada só na rede, não é num computador. Por exemplo, câmeras de segurança. The next one and the last one, o próximo e o último website. Easy, beautiful, beautiful, beautiful. This is something we say in English, in Portuguese too. Website, we sometimes we say just site. Então, site é abreviação de website. Site é localização, tá? Então, website é uma localização na internet, um endereço na internet. Por isso que a gente digita um endereço para entrar naquele site, que é naquele endereço que está localizado que a gente quer ver. It is a page or collection of pages on the World Wide Web that contains specific information which was all provided by one person or entity and traces back to a common uniform resource locator, URL. URL is the address, ok? Então, a URL é o endereço, é aquilo que a gente digita, tá lá no website, tem aquela faixinha bonita lá que você digita a URL para chegar no site, né? Você digita a localização lá do site para chegar no site. Tá? Então, o website é a página em si, é aquilo que você quer acessar, tá bom? Ela pode ser alimentada, né? Ela pode ter sido colocada lá por uma pessoa, pode ter sido colocada lá por uma empresa.
Às vezes você quer entrar lá na Amazon para fazer umas comprinhas. Às vezes você quer só entrar lá no site da sua amiga que ela coloca os mangás que ela desenha super da hora e ela fez um site só para colocar os mangás. Então, os sites podem ser feitos por qualquer pessoa e para você acessar essa página que a pessoa criou, você precisa de um endereço. Now let's move to grammar. Agora a gente vai mudar para gramática. Ok, então vamos falar aqui do simple past. We've got simple past, only the negative form in here, só a forma negativa, ok? Let's check it. So we have here the negative form, only the negative form. It's very simple, guys, very simple. Look at this. We have the subject, the person or the pronoun, and then we have did, that is the auxiliary verb, and then we have not, that is the negative. And then we have the verb in the infinitive or base form. It doesn't change, okay? So we only have to add this, did not. That abbreviated becomes didn't, okay? Então, aqui a forma é super simples, tá? Vem o sujeito, que pode ser o nome da pessoa ou o pronome. Não sujeito, o nome da pessoa ou o nome de qualquer coisa, né? Porque nome, coisas também podem ser sujeito. Tipo, a casa caiu. É a casa que caiu, a casa é o sujeito da ação, né? Ok? Então, vem o sujeito, depois vem o auxiliar did na negativa. Didn't. E aí o verbo, como que fica, professor? Ele fica normal, gente. Ele fica sem alterar nada. Você só tem que cuidar de colocar o did, que expressa o passado, na negativa. Que aí ele vai ficar o passado na negativa. Olha que lindo! Lindo, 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 lindo. Só lembra, this is very important. Se eu estou alterando o auxiliar, eu não vou alterar o verbo. Porque o auxiliar está aqui justamente para me falar o tempo verbal. Se eu for mexer no verbo, não tem por que eu colocar esse auxiliar que está aqui. Ele não tem significado nenhum, a não ser ele não tem função nenhuma, a não ser indicar para mim que ele está no passado. Para quê? Para eu não ter que colocar terminação verbal nos verbos e ter que ficar alterando e vendo se é ri, se é x, se é it, se tem d, se é cvc, se não é. Ai, meu Deus, não precisa. Eu coloquei aqui o auxiliar, galera, justamente por isso, entendeu? Para facilitar a vida. Então, amem o auxiliar e cuidem bem dele. Exemplo de frase. A Ellen falando, I did not visit London. Não visitei Londres. No. E aí a Luiz fala, I visited London. Esse daqui, para vocês lembrarem da afirmativa. Na afirmativa, a gente não usa auxiliar, então a gente tem que conjugar o verbo. Quando tá na negativa, no, a gente usa o auxiliar. Então a gente não altera o verbo, tá? A gente mexe só no auxiliar. Ok? Ok. Ok? Good. É lindo, eu sei, é lindo. É lindo, é lindo. É lindo. Vamos dar uma olhadinha aqui numa tabelinha só para vocês não terem conflito, só para dar uma olhadinha como é lindo o negócio, porque o negócio fica igual para todo mundo, gente. Olha isso. Negative forms in the simple past. A gente usa o sujeito aqui em cima, o sujeito mais o did. Meu mouse some. O sujeito mais o didn't mais o infinitivo do verbo. O que é infinitivo, pro? Infinitivo é a forma base, a forma que não tem alteração nenhuma, tá? É o verbo sem alterar, tá? É, então, infinitivo em inglês é quando a gente fala que é a forma base do verbo, sem alteração nenhuma. Good? Então, vamos lá, ó. Bora dar uma olhadinha aqui nesse negócio. I didn't work. You didn't work. He didn't work. She didn't work. It didn't work. We didn't work. You didn't work. They didn't work. Não tem diferença de singular e plural, não tem diferença de pessoa, não tem diferença nenhuma. Coisa mais linda. Você quer ver como que ficaria isso em português? Ó, que aqui é o verbo trabalhar, tá? Eu trabalhei, ele trabalhou, ela trabalhou, eles trabalharam, nós trabalhamos, vocês trabalharam. Tá vendo? Cada um tem uma terminação diferente. Em inglês não é tudo igual. Oh my God! This is so awesome. Ok? Não tem. Vamos lá. Aqui a gente tem o Simpson Jr. Que é o Bart, né?
E é uma frase assim super comum dele. Ele fala, I didn't do it. Não fui eu que fiz. Eu não fiz nada. Fiz nada, fui. Beijo, tchau, né? Okay, guys, so today we saw some vocabulary related to technology and technology of information, computers and technology of information, and we also saw the simple past in the negative form, which is very easy, you just have to use did it. Então, a gente viu vocabulário de sobre computação e tecnologia da informação, and also simple past na negativa. Né? O passado simples na forma negativa, só negativa hoje, que é o que a gente tem que usar o didn't e o verbo fica igual. Lindo, maravilhoso. Ok, galera? Lembrando aqui, falo de novo, isso é muito importante. Fazer os exercícios, anotem as dúvidas. Pega post-it e cola no livro, pega o caderno e anota. Faz um caderninho só de dúvida para as aulas online, porque todos os profs estão tirando dúvida na aula online. Então, esse aqui vai ser meu caderninho da dúvida. Dúvida para quarta-feira, aula da professora Miss Menezes. Vou lá, que dúvida que eu tive. Eu tive essa dúvida, Ah, essa tá mais para frente, então segura aí que a gente vai ver. Mas aí a Pro já deixa anotada aqui no livro, tá? Olha essa questão que deu problema na hora dos alunos fazerem. Por quê, gente? Porque a gente, eu não tô fazendo exercício com vocês, a gente não tá fazendo exercício na sala juntos mais, né? Eu não consigo andar na cadeira entre a cadeira de vocês para olhar, para ver se tá tudo bem, para ver se vocês não estão perdidos. Porque eu sei que tem gente que tem vergonha de perguntar, sem vergonha de perguntar na aula online. Pega o meu celular aí, pega o celular da mamãe. As mamães têm meu telefone. Se não tiver, só pedir para a Cris ou para a Carol lá na escola, tá? Manda mensagem, pro, fiquei com dúvida nesse exercício. Será que você podia dar uma revisada nele na aula online? Bem bacana, dar uma revisada no conteúdo. Pro, não entendi nada, o que é simple past? Será que a senhora podia falar lá na aula online para ver se eu consigo entender melhor? Pode me mandar, pro, não falo o nome, tá? Eu não quero que vocês fiquem com vergonha de pedir ajuda, tá bom? Pode mandar pelo celular, se não quiser, que aí eu não falo o nome na aula online. Preciso que vocês me ajudem para pro saber o que vocês estão precisando de ajuda, tá bom? Tá combinado? Bye-bye, guys. See you next online class, because we don't have video classes anymore this week. Bye-bye.